Oi, gente! Novo dia e hoje é dia do quê, amor? Hoje finalmente é o aniversário do Sim, a gente já está muito ansioso, é daqui a pouco, gente. É, tá todo mundo se arrumando ali fora. Literalmente todo mundo se arrumando porque tá em cima da hora. Você já fez o cabelo da Kai, olha ali, ó. E Bonitão. agora, com passe de mágica, o que que vai acontecer? Vocês vão ver a gente já arrumados. Cinco, Quatro, quatro, três, três, dois, dois. um. Não deu tempo de gravar lá em Sim, foi casa, muita gente, correria, mas já gente. estamos prontos. Lá dentro da festa eu mostro direitinho, mas olha ali. Vocês não estão vendo muita Incrível. coisa, né? Eu vou mostrar mais lá de perto. Gente. Gente, que coisa mais linda. Olha isso aqui. O nome dele lá em cima. Eu não sei se vocês estão conseguindo ver que lá tá escrito Davi Luca. Olha essa entrada, que linda. Gente, olha que lindo. Um macaquinho. Um leão. Olha o filho do leão. Ai, quanto mato. Gente, que da hora. Que lindo. Fomos liberados para subir e agora eu vou gravar a reação do B subindo e vendo o aniversário do amiguinho. Vamos ver. E a gente não vai ficar falando muito porque tem música da direitos autorais, então a gente vai ficar quieto, mas vejam a reação do B. Que legal! Deslumbrado, né? Gente, olha que lindo! Ai, que girafa linda! Filho, olha a girafa! Olha o tamanho da girafa! Olha a girafa! E o tema do aniversário do Davi é safari. Foi lindo, vamos procurar o amiguinho. Muito lindo, vamos. Olha lá, amiguinho. O amiguinho tá ali. A cat tá tão linda. Você viu? Eu Olha o acho que. papai também. Uniformizado. Vou mostrar. Amiguinhos. O Davi. Tchau! Hoje é seu dia! Hoje é seu dia? Parabéns! Eu vou pegar então. Eu vou pegar. Ei, eu vou te pegar. Tá. E é isso, gente. Se tiver mais alguma coisa, a gente mostra pra vocês. Daqui a pouco a gente vai ali falar com a Cat com voz, né? Que é. Eles estão Olha o B recepcionando querendo se ligar. o pessoal. E é isso, gente. Você já chegou já? Ah, que você fica com vergonha quando você tá perto de mim? Você fica com vergonha quando você tá perto de mim? Gente, tem um monte de brinquedo na festa dessa vez que Amigo, vai estar demais. Você curtiu? A é gente tá. Incrível! Vem safaris, entendeu? Vem safaris. Gente, depois leva ele pros brinquedinhos que eu desejo que vai amar. E parabéns aí, a festa parabéns, tá. Parabéns, tá lindo. Obrigado, gente. Ai, aproveite bastante. A gente esqueceu o presente em cima da cama. Tudo bem, vocês estão na nossa casa. Eles foram buscar então, a gente na festa, tipo assim. Quem tá pronto, vamos! Aí a gente saiu correndo. Vocês dão a noite a gente tá junto de novo. Hoje à noite a gente vai sentar pra fofocar depois da festa. Com certeza. Ai, por favor, tem muita coisa pra. Amo, amo fofoca. Vamos ver a Cat. E aí, amiga, o que você achou? Tá linda! Realmente. Ficou linda. Amiga. Que festa linda, meu Deus, parabéns! Como tá o coração? Tá milhão, mas já chorei umas 1.500 vezes. Então aproveitem hoje, que hoje é o dia de vocês, hoje né? É, é um aninho do Davi, mas é um aninho nosso também, quando a gente é mãe, entendeu? Pela primeira vez. É, eu tô sem palavras, mas gente, tá tudo certo. Vai, sim. E é isso, gente. É... Vai lá, tia. Quando a gente for levar o Ben nos brinquedos e alguns trem aqui, a gente mostra pra vocês, porque eu acho que esse vídeo todo vai dar direitos autorais. Enfim, a gente dá um jeito. E ele tá querendo desligar, deixa ele desligar. Desliga, filho. Ó, gente, o Ben que vai desligar. Eu chamei agora a Kai pra gente poder jogar ali, ó, na mesa de disco. Então vamos. Ela falou, você consegue jogar com o B? Eu falei, consigo. Eu só não sei se eu vou conseguir gravar. Mas você consegue gravar, né? Então a Kai que vai gravar. Aí eu vou perder. Não gostei. Como que eu jogo e gravo? Flávio vai ganhar de mim, com certeza. Você vai ganhar de mim? Aí, ó, eu gravo, eu jogo. Não sei fazer as duas coisas ao mesmo tempo. Amor, que tem que ter agressividade. Gente, eu não devo estar filmando nada certo. Ai, ai, que medo. Gente, é o seguinte, a primeira rodada deu empate. Eu ganhei. Segura aqui. Mas a Kai, ela e não. Cinco.
Não, a Kai fez 4. Olha só, você tá roubando. Eu, amor, fiz 5 aqui, não contou, entrou, só que aí já tinha não dado tempo. Ó, ficou 4, 3x3 e você fez 1, aí ficou 4. Aí eu fiz o quê? Mas tinha dado tempo. A primeira rodada eu ganhei. Só que a Kai não gosta de perder. Nossa, gente, que mentiroso, é, amor, você credo não gosta de como perder. Você mente. E olha, eu ainda consegui fazer 3 com B no colo. Ai, depois, cara, a gente tem que jogar de novo, você tem que fazer com B no colo pra eu ver. Eu adoro aquilo ali. O que, que é aquilo? É aquele negócio que você tem que correr, que tem que fazer. Aquele negócio de esportes. Negócio de esportes ali. A gente já vai. Vamos ver um outro pra gente jogar então. O problema é que com o B fica complicado. É, a gente já vai colocar o B pra brincar nos brinquedinhos. Vai, filho. Vai desbravar o mundo, meu filho. Vai que você consegue. Vem, filho. Sobe aqui, filho. Vai, lindão. Vai, lindão. Mamãe vai ajudar. Isso, vai. Vai, meu filho. Você consegue. Isso. Uhul. Ele tá subindo sozinho, gente, né? Vai, filho. Agora, isso, se ele cair ali dentro, como que a gente pega? Não sei. Será que aqui abre? Vai, não, não abre, né? Porque senão as bolinhas caem tudo. Mano, eu tô... acho que esse não é pra idade dele. Vamos achar um que é pra idade dele. Ali, ó, piscina de bolinhas ali, vida. Não, filho, não dá, sobe. Não dá. Volta, filho. Volta. Então puxa ele assim. Vamos ali no outro. Vamos procurar um outro pra idade dele, porque esse daqui é pra criança maior. Se ele entra ali, vamos, a gente não consegue aqui, tirar. Quero essa, baby. Nossa, olha, ele ia subir ali e descer ali, vida, ó. Ele ama a piscina de bolinha, gente. Olha ali, agora o B vai andar aqui num cupcake. É o cupcake isso? Cupcake. É um cupcake. Uhul. Tchau, filho. Tchau. Tchau. A cara dele. Tipo, de... onde é que eu tô onde indo? Onde que eu tô indo? Ele ainda tá assimilando. Ele tá assimilando as coisas ainda. Eu acho que ele não gostou. Ele gostou, gente. É que ele tava assimilando. Ele precisa de uma volta primeiro pra poder ele assimilar, né? Eu vou pegar. Eu vou pegar. Eu vou pegar. Eita. Rebelião. Eu acho que ele não gostou, não. Eu acho que ele gostou. Vamos ver. Se ele sorrir agora é porque ele gostou. Ele não. Não gostou. Ele tá meio assustado, mas... Até o final da noite ele vai gostar, né? É. O B já foi um monte de coisa, mas ele ainda não foi dono de pet shop, né? Ele tá parecendo que é um cachorro, que ele tá comendo osso. E o Flávio já começou. Vou gravar tudo pra vocês. Tomate cereja com o quê? Gorgonzola e nozes. Esse aqui é o único lugar que a Kai consegue dirigir. Bem. Tô batendo em tudo! Não, você tá bem, mano. Você tá pegando todos os números ali, ó. Todas as letras, tá tudo certinho. E o B tá aqui, ó. Roendo o osso ainda. Agora é o quê? Ele tampando a câmera, gente. Gente, esse daqui eu era bom, hein? No celular. Ó, Subway Surf. Como é que abaixa? Como que abaixa? Tenta apertar. Só tem um botão? Tem um botão ali, ó. Botão vermelho ali, não. Eu apertei, ó. Ele não abaixa. Morreu. É muito difícil, gente. Gente, esse daqui é o seguinte. É jogo da memória. Não vai, eu tô com uma mão só. Eu também. Oh, que da hora. Vem cá, filho. Vai, filho. Filho, aqui, ó. A mamãe é boa nesse, hein? É, com uma mão só a mamãe não é tão boa. Vai, agora eu vou tentar de novo. Vou pegar o B pra vocês verem como que a Kai é boa. Vem. Olha a mamãe, filho. Mas você deixa o teto, amor. Acabou e a mamãe fez 23. Você fez 23, amor. Vamos ver então quem que vai ganhar. Não, você...
Você vai jogar com ele. Gente, fala sério se esse menino não é a coisa mais linda que vocês já viram hoje. Eita. Como é seu nome? Ezequiel. Ezequiel, até o nome é bonito. Diferenciado de garoto. Gente, ele é o irmão do Void. Gatinho, olha só. 15 aninhos. Eita, eu também. Eu sou ali. Você é de vermelho? Eu agora nem sei. Peraí. Vamos ver quem deles ali vai ganhar, gente. Eu já mostro pra vocês. Olha lá, ganhou. Ah, não, que não você errou 5, eu errei 6. Mas você vai fazer uma. Uhul! Eu vou desligar, tchau, gente! Hoje eu vou matar meu sedentarismo. Nossa, tá linda! Eu pulo e o boneco não pula, gente. Ninguém sabe quem ganhou, gente, porque a gente sempre se perde ali em quem que é quem. Sim. A Agnes chegou. Chegou? Cadê? Vamos lá atrás dela. Gente, o pessoal já chegou aqui e olha o look da Ivy. Eu vou mostrar a Ivy primeiro. Porque ela tá uma princesa! Olha a risada! Olha esse pezinho, mamãe. Que coisa mais linda! A Ju também tá uma gata. Levanta aí, Ju. É a Ju. Eu gostei do tênis pro vestido. Ela achou que ia ficar ruim, eu gostei. É, né? Até que deu certo, né? Foi bem improvisado. E vamos ver o look de milhões pro Vitão. Eu quanto mais foi, Vitão? Da... Ele veio de acordo com a cor da festa. 25 mil só? E o colarzinho? Hoje esse colarzinho. Olha, gente, todo nas pernas. Esse daqui é de Valentina. Foi 2000 e alguma coisa. Então tá, né? Ó, o casal. Casal de milhões. Agnes também tá um gatinho. Eu ia falar que era um casal também. Amigo, eu vou falar pra Caroline. Eu vou contar pra Caroline. Você não conhece. É a mulher mais linda do mundo, não é? Eu concordo. O Fadi tá apaixonado. Cadê ela? Mas ainda bem que eu casei, né? A Caroline deixa o povo sem palavras. Ela é destruidora de casamento. Você pegaria a Caroline? Um novo eu, jamais casado, muito bem casado, feliz. Mais solteiro pegarias. Solteiro, acho que eu... Casaria, né? Acho que eu... Olha, o sonhona, olha que linda. No glitter. Vou falar pra ela. O Fadi quer roubar meu marido? Quer. Mas vamos admitir que ele está um gato. Olha só o look do homem. De coturno, amei. Amei. Lindo. Amiga, como você deixa teu marido sair gato assim? Ah. Eu não deixo o meu sair bonito assim, não. É pra combinar comigo. Porque antes... A Agnes também vocês tá. Vocês viram, né? Ela falou, não deixa o meu sair bonito. É. Então, ela, toda vez que eu saio, ela acha que eu tô feio. É. Às vezes eu deixo briga você pegar aqueles look feio. Briga de casal. Gente, não pode, porque hoje é festa de criança. Você não tá pode falando pegar. Briga de casal, mas o Fadi acabou de falar que quer pegar a Caroline no banheiro. Mas o nosso relacionamento é assim. Eu não escondo nada dela. A Caroline, amor. Briga ela de casal. Briga de casal! Briga! Dá pra Caroline. Meu Deus! Ainda derrubou o meu anel! Como que pode uma coisa dessa? Eu fiquei nervoso! Ficou nervoso! Ninguém sabe que a Caroline saiu, menino. Ai, desculpa! Corta, editor! Tá, outro pedido de casamento. Vocês viram o primeiro faz remake amiga. Aí, editor? Dá uma voltinha. Foi proposital. Usaria? Não, mas aquela outra usaria. Como é o nome da outra que tem a lua? Ah, é a mesma coisa? Não. Mas aquela lá eu usaria, gente. Eu acho linda aquela bota. Essa aqui eu acho que eu não aguentava nem ficar em pé. Ela é muito leve. Mas ela é muito alta, né? Ai, que é isso, vamos brincar, amiga. Vamos brincar nos vamos. O meu cox tá pronto pra outra. Verdade, né? Tá. A Kaira tá com a bunda toda machucada. Meu osso nunca mais foi o mesmo. Amigo, eu tenho uma pergunta. Como que você consegue continuar sendo bonito? Fico sem graça. Toda vez que vê ele, eu tô mais bonito, cara. Não usa nada, né? Não tá de maquiagem, não tá de nada. Eu não. Mas é o estilo. Então, e fica bonito, bagunça o cabelo, mas fica feia, não dá.
Bagunça o cabelo aí. Aqui, ó. Outro aqui, ó. Consegue. Cadê, ó? A minha esposa fez faculdade pra me humilhar, gente. Gente, é a primeira vez que eu tô vendo ele. Que fofura. Meu amor. É a primeira vez ele. Tipo... Que tio que é você, cara? Eu? Ela que muda lá pra longe. Cara? Como que vai até onde ela mora? Gente, que gracinha. Ele é muito lindo, né? Não dá, é muito gente, lindo. Gente, as costas do Alec não vai doer, tá? Porque ele faz academia, então... Eu faço academia, eu fico com o Ivy o tempo todo no palco. A coisa que o Alec mais gosta é mostrar o corpinho. Ele chega assim. Olha, gente. Mas agora é só... assim, ó, amiga, cheguei! É, gente, quando a gente morava com ele chegava no nosso quarto do nada. Assim. Observação, a gente morava na praia. Pronto. Ah, todos os tá, argumentos são válidos. Eu ficava andando de biquíni. Eu ficava de biquíni, pela garganta pela verdade. Eu também não. Eu ficava até com essa bota aqui, ó. Empurrando minha mão, você cai. Ó. Super praiana. Gente, a gente tava sofrendo ali pra poder dar comidinha pro B. É. E tem aqui um setor. Tem um monte de comida aqui. O Matheus tá aqui, ó. Eu acho que eu vou dar esse. Vai aqui, apresentar ó. As comidas aqui pra gente, ó. Vamos ver se eu vou provar. Primeiro ele faz cara de nojo, textura diferente. Filho, você vai sujar a roupa. É. Dá uma mordidinha. Come. Olha a cara dele. Ô, filho, não me faz passar vergonha. Isso, isso. Gostoso? Gostou? Gostou. Gostou. Vai, Matheus, tá aprovado. Tá aprovado. Tá aprovado. Tá muito linda, né? Tá demais, tá lindo, gente. A decoração tá maravilhosa. Ai, tem uma de gafinha. Eu não tinha visto. Que legal. Gente, eu juro que se eu fosse criança, esse aqui ia ser meu tênis. Com certeza absoluta. Olha que lindo, gente, dourado. Flávio falou pra mim não pôr a mão, mas seria meu tênis. Gente, chegamos aqui pra ir no cinema 6D. Estamos capitão! Direito! Estamos capitão! Vip, nova partida! Nova! Olha a cascada! Ai, que agonia! Nossa! Nossa, tá nos ventos! Fica o cemitério! Ah, é um parque! É um parque! Olha lá, o castelo dos horrores! É isso! Olha, eu tô zarão, gente, não tô enxergando. Olha! Foi você! Ai, a placa! Acabou! Olha a placa! Ela tá guiando a gente, ó! Sai daí! Amiga, volta! Ai, porque é uma bola. Aí ela voltou! Você tá mais na frente. Ai, meu Deus, a gente mexe junto. Ó, tem que pegar. Meu amor, quem é que vai esconder a Juliana? É a Juliana. Vai, vai. Gente, muito legal. Eu tinha esquecido. A gente tinha esquecido que tinha um filho. Como assim, meu Deus do céu? Vamos atrás do. Vamos em busca. Vamos em busca do B. Ele tá quietinho, gente. Ele é bonzinho. Gente, eu não tenho psicológico pra isso. Olha que coisa mais linda. Você tá com a sua abelhinha. Segura, segura, segura. E ele quer ir pro chão. Deixa ele pro chão. Vem. Vem, filho. Aê. Que o isso? Papai tá com a sua função da esposa, mas você vai deixar? Tá, não tá bom. Mas... Isso, pega na mãozinha dela. Amor. Ah, pelos pais, amor.
pedindo em casamento. Deu meia-noite, hora de Priscila sair do baile. Vamos. Eu fui embora, filho. Vamos de novo. Como que é seu nome? Já perdeu, a gente desistiu e já tá. Seu nome? Pode, tá bom, ó. Ó, o Vitão também. É uma estátua que não fala. Eita, que estátua. Eu perdi, então, sozinho. Ela pegou um chute na brincadeira. DJ, 10 segundos para as crianças ficarem de estátua, para ver se elas passaram no desafio. Vai ser bom. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pode mexer. A moça. Fácil. O que você tá fazendo aí? Nós vamos pra um desafio, mate. Ela tá com medo ainda? Oh, meu Deus, princesa. Só que é o seguinte. A Cris caiu, gente. O nome? Era pra as crianças cair, mas a Cris caiu. Hein? Oh. Davi está com cara de... Gente, agora chegou a hora dos parabéns, né, amor? Ah, faz carinho no machucado do aniversário do Benício. Meu Deus! Eu não sei se eu gravei. Você gostou? Meu Deus, é muito rápido. Mas eu acho que é porque a gente é adulto. É legal. Não é legal? Ah, não, tenho medo. É legal. Eu fiquei com medo só de, tipo, bater nele, sabe? Mas... Eu fiquei com medo de soltar ele. Ele tá me dando tonto. É legal, é legal. Eu vou de novo. Eu já tô ficando tonto só de ver. Vai. Gente, quase esquecemos de encerrar o vídeo. Sim, a gente tava indo embora e não encerrou. Gente, o aniversário foi maravilhoso. Foi incrível, foi lindo.
Parabéns, Davi, pelo seu primeiro aninho. Foi sim, a gente espetacular. Te ama, Godinho. Sim, e a gente tá muito feliz de ter participado. E é isso, seu gente. Seu amigo também, né, Bê? Fala, parabéns, Davi, eu adorei sim. A sua girafona. Sim, se divertiu muito. E é isso, gente, espero que vocês tenham gostado. Desculpa se ficou meio bagunçado, que a gente também tava super empolgado. Foi esse o vídeo. Beijos e até o próximo vídeo!